Decolando em cima. Um bobetinho. Aí sim. E não brinco, não? Com as cordas? Somente cordas. Run, never look down. Não jump. Never jump and never stop. The meaning is run until you feel you run in the air. Okay, but come a little bit more. Right on the front. Right. And stand up, stand up. E aqui. Stand up. I wait a better wind, okay? No, no hold. Hold, but easy. Just to be there then. Vai voltar, viu? Mas valeu a pena esperar só um pouquinho, né? Porque é muita derme. Okay, right on the front, we're going that way. Stand up, stand up. Valeu. Yeah. We need very fast, okay? Okay. Ready? Yeah. 1, 2, 3, and go. Faster, faster, faster. USA, México, México, Brasil. Yeah.
swim a little bit because we go a little bit and the wave can move. They get the one foot. See. É isso, eu queria sair logo, filhão. E aí, já não deu a pedra não? Nada, nada. Chegou o voo aí não, né? Ah, depois. Ah, mas tá rolando várias ondas, maluco. As ondas tá grande, hein? Ó, puxa a foto. Que foi? É do...